Primeiro round. Abriu as carros. Segundo round. Próximo atleta, prepare-se a dupla. Canto vermelho, Ted. Azul, Johnny. Temos o segundo round. Lembrando que programado para 3 rounds. Prepara o próximo atleta até 69 quilos. Adulto, Ted Douglas e Johnny de Canoas. Yeah.
Segundos fora. Vamos aproveitar. Doutora Cacau já está me fazendo. Enquanto a doutora dá assistência ao atleta, de minha mão, vamos aqui deixar. Desejar a todos os atletas gaúchos, tanto feminino como masculino, para que vamos nos representar, viajarão a partir de terça-feira, se apresentarão dia 6 lá em Sergipe, Aracaju. Boa sorte a todos os atletas, a Meg, a Tássia, a Luísa de Rio Grande, a Tássia de Porto Alegre e a Meg também. Como também os atletas juvenis que estarão representando o Estado do Rio Grande do Sul, a cadeira 75 kg Ismael, 56 kg vai ser o Otto de Barbosa, lá de Rio Grande. O Alessandro, o Alisson, também 60 kg de Porto Alegre e 81 kg Fabrício de Rio Grande. Os técnicos que estarão, gaúchos que estarão lá no Campeonato Brasileiro, Sergipe Aracaju, é o Zé Walter, o Samir Barbosa e o Thiago da Silva, que serão o chefe da equipe. Técnico número 1, Thiago da Silva, e os outros técnicos serão acompanhantes dos atletas. Desejamos a todos eles uma grande sorte e apenas fazer o que sabe. Ao Alisson, especialmente, são garotos que estão começando, né? A Otto, Barbosa, Rio Grande, e Ismael, que já conhecemos com o seu desenvolvimento lá. Fabrício é outra atleta disputando lá de Rio Grande. Ainda. A Meg, a gente já conhece, a Tássia também. A Luísa Ávila vai debutar no Campeonato Brasileiro. Por decisão médica, é isso? Ao seu doente. Por decisão? Ah, por decisão do árbitro. Por decisão do árbitro, o vencedor. Canto azul. Isso aí, ok? Obrigado, lembrando que...